Tchau, menino. Olha. Você é um elétrico. Tchau, mãe. Pera aí. Eu falo pra Fernanda que eu tenho uma foto. Vê, vou tirar uma foto. Vê. Valdir. Valdir. Ah, leco, leco, leco. O Nenê tá lá sozinho, né, mãe? Cara, porque a outra tá tomando conta dele, ó. E a outra?